Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Letícia Montoro, professora da FIAL Barbantes. Hoje eu estou aqui no Armarinho São José trazendo a videoaula dessa linda naninha para vocês. Vamos lá para a nossa videoaula? Ah, antes de tudo, não se esqueça de curtir o vídeo, compartilhar, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Fique por dentro de todas as novidades. O material que nós vamos estar usando para a nossa aula vai ser o Extra Kids, é um produto de lançamento da FIAL, ele é próprio para a confecção de miniaturas. Eu vou trabalhar com a cor creme e a cor verde bebê. Vou estar usando agulha de crochê número 2,5, agulha de tapeçaria, fio para bordar, uma corzinha você escolhe para a focinha. Eu vou estar usando o fio para bordar preto para fazer o detalhe da sobrancelha, marcadores de carreira e olhos de trava de segurança. Vamos dar início pela base da naninha. Eu vou mostrar para vocês as carreiras iniciais, depois vocês vão fazer até dar a medida que vocês querem. Vocês podem fazer uma naninha bem grande, uma naninha bem pequenininha. Esse quadradinho aqui é o inicial. Ó, nós vamos começar aqui com o anelzinho mágico. E vamos agora subir as nossas correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Vou laçar o fio e vou fazer dois pontos altos. Esse aqui vai ser chamado de bloquinho. Então, nós vamos ter bloquinhos de três pontos altos, porque as nossas correntes valem como um ponto, separado por duas correntes. E novamente, vamos repetir o nosso bloquinho. Um. Dois. Três. Nós vamos precisar ficar nessa primeira volta com quatro bloquinhos separados por duas correntes. Então, esse aqui já é o nosso terceiro. E agora o quarto. Vamos agora estar encolhendo o nosso anel. Nós vamos pegar a ponta do início e puxar. Feito isso, nós vamos fazer as últimas duas correntes. Contar três correntes de baixo para cima. A primeira fica bem apertadinha. Então, uma, duas, três. E fechar com ponto baixíssimo. Vocês podem perceber que vai ficando um quadradinho, tá vendo, ó? Vamos caminhar com ponto baixíssimo por esses dois pontos até nós chegarmos no primeiro espaço. Vamos vir aqui. O baixíssimo você coloca a agulha, traz o fio e passa por dentro da argola. E repete, coloca a agulha, traz o fio e passa aqui por dentro da argola. Até nós chegarmos aqui, ó. Chegou aqui no canto, nós vamos trabalhar um leque. Fazendo três correntes para dar altura do primeiro ponto alto. Aqui dentro nós vamos colocar agora dois pontos altos. Formou o primeiro bloquinho. Duas correntes de separação e ainda aqui no mesmo espaço vou repetir o bloquinho. Desta forma. Duas correntes de separação vai ser por todo o seu trabalho. Laça o fio, vamos para o próximo espaço, repetir outro leque. Desta forma, tá vendo? O seu quadradinho ele vai ir aumentando. E você vai repetir isso aqui por todos os cantinhos. Você pode também fazer a troca de cor na carreira que você escolher. Eu vou trabalhar quatro carreiras com a cor creme. Depois eu vou trabalhar quatro carreiras com verde claro. Volto com o creme e trabalho mais quatro carreiras. E depois eu vou fazer duas com o verde clarinho de novo.
que eu vou fazer o último leque. Fica um quadradinho bem certinho conforme você vai fazendo os leques nas laterais, tá vendo? As duas correntes do final, conto três correntes e prendo com ponto baixíssimo, assim. Todas as voltas, independente se você vai fazer uma naninha desse tamanhozinho ou desse tamanhozão, você vai colocar em todos os cantos. Vai ser o nosso leque de três pontos, duas correntes e três pontos. Todo o começo de volta, você vai caminhar com baixíssimo até o início aqui, primeiro espaço. Vai trabalhar o seu leque subindo as três correntes e no final vai fazer as duas correntes e fechar com baixíssimo. Isso para todas as voltas, ó. Eu vou novamente chegar até o canto. Com baixíssimo, ó. Subo as três correntes e vou trabalhar um leque aqui dentro. Duas correntes e mais os três pontos. Duas correntes de separação e agora aqui, entre um leque e outro, nós temos um terceiro espaço, que é esse aqui. Nós vamos trabalhar um bloquinho de três pontos aqui dentro. Um, dois, três. Duas correntes para separar e vamos lá para outra ponta formando o nosso leque. Novamente, toda vez que aparecer um espaço aqui sozinho, depois das duas correntes, você vem e forma um bloquinho. Para cada canto, nós vamos fazer um leque. Eu quero mostrar para vocês o início da próxima carreira, que vocês vão entender aonde vai ficar tendo os aumentos, que eles não são nas laterais. Ó, tô chegando aqui fazendo o meu último leque. Vocês viram só como o quadradinho permanece? Qual foi a diferença dessa volta para de baixo? Essa aqui, ó, a primeira volta nós tivemos só os quatro bloquinhos. Já na segunda volta, nós já tivemos quatro leques. Agora na terceira nós temos leques, um bloquinho. Leque, um bloquinho, leque, um bloquinho, por toda a nossa volta. Agora nós vamos ter... Eu vou chegar aqui no cantinho, vou fazer o meu leque. Tá vendo? Ó, você pode perceber que ele vai sempre seguindo um leque dentro do outro,
Na próxima volta aqui vai ter o leque e assim por diante. Aqui nós vamos continuar separando com duas correntes, só que agora, no lugar de ter um espaço, nós já vamos ter dois. Na volta de cima, vamos ter três e assim toda a volta vai aumentar um. Você vai simplesmente vir aqui e vai fazer um bloquinho. Duas correntes para separar e no próximo espaço, um outro bloquinho. Duas correntes para separar e chegou no cantinho, é um leque. Era isso aqui que eu queria mostrar para vocês, que daqui vocês conseguem dar continuidade. Ó, vamos completar aqui esse leque. Viram só a diferença? Ó, deste lado aqui, que foi a carreira anterior, nós temos um bloquinho. E agora, nós já temos dois bloquinhos. Na de cima, nós vamos ter três bloquinhos. Agora, eu quero mostrar para vocês o acabamento. Ó, depois que vocês fizerem todas as voltinhas, ele vai ficando desta forma, tá vendo? Essa parte que nós estamos fazendo aqui, que é a quarta carreira, é exatamente essa quarta carreira aqui, ó. Eu só fui continuando, ó. Aqui já temos os três bloquinhos, depois um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, cinco. E eu fui fazendo até que cheguei ao ponto que fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze bloquinhos entre um leque e outro. Então, quer dizer que eu subi 11 voltas. Eu vou explicar para vocês agora a fazer este detalhe aqui, ó, este acabamento, ele é bem simples, bem tranquilo, dá pra você fazer em vários trabalhinhos, que é o ponto tombadinho. Vou fazer nessa amostrinha aqui pra vocês, que foi o que nós aprendemos agora, o ponto tombadinho. Eu troquei a cor pra ficar melhor pra vocês verem o ponto. Vocês vão escolher, ó, qualquer ponta, tá vendo? Todas são iguais, eu terminei aqui, vou fazer lá do outro lado. E vou dar um nó. Aqui eu vou subir, ó, coloco a agulha no espaço e trago o fio. Vou subir aqui uma, duas, três correntes. No mesmo espaço, vou colocar mais dois pontos altos. Um. E dois. Por que que ele se chama ponto tombadinho? Nós vamos literalmente tombar ele. Ele vai, ó, cair. Vocês conseguem ver? Ó? Aqui nós temos a mesma coisa e ele tá de pé. Agora, para fazer esse pontinho, nós vamos contar um, dois, três espaços e fechar com um baixíssimo ou um ponto baixo. Ó, ele tombou. Duas correntes para subir, no mesmo espaço que fez o ponto baixo, você volta e faz dois pontos altos. Um, dois. E vamos tombar ele, ó. Você tomba, vê aonde essa ponta vai baixar e você prende lá. Ó. Tombou, baixou aqui, venho. E fecho com ponto baixo. De novo, duas correntes. No mesmo lugar que eu fiz o ponto baixo, eu volto e faço dois pontos altos. Tombei. Parou aqui no meio, eu venho e fecho com ponto baixo. Vou fazer mais um para poder mostrar a curvinha para vocês. Vou descer e vou tombar. Sem dar corrente ou espaço nenhum, você vai simplesmente continuar. Ó, vira o trabalho, subiu as duas correntes. Vamos completar no mesmo espaço os dois pontos.
vou tombar e prender. É assim que vai ficar o cantinho dele. Tá vendo? Agora vocês continuem, chega aqui no final, fecha com ponto baixíssimo e arremate o fio. Vamos agora então fazer a cabeça do nosso coelhinho. Começarmos aqui a fazer a cabecinha, você vai escolher uma das cores que você está trabalhando. Vai separar um marcador de carreira para você sempre marcar o último ponto da volta, porque nós vamos trabalhar em carreiras circulares espiral. Não vai ter ponto baixíssimo para nós fecharmos no final. Nós vamos aqui começar com o anel mágico. Tá vendo? Ó? Eu enrolo o fio no dedinho, ó, segura. Enrola o fio no dedinho. Aqui ele forma um X. Atrás ele forma duas linhas. E eu vou só segurar aqui, ó, para dar um apoio. Passa aqui, ó, debaixo do primeiro, traz o segundo fio para frente. Pega o segundo fio, passa por dentro da argolinha que nós fizemos. Isso aqui, ó, é o nosso anel corrediço. Agora aqui dentro, nós vamos começar a trabalhar a primeira volta. Nós vamos fazer aqui dentro, você não aperta muito esses primeiros pontos. 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá vendo que eu deixei eles, ó, bem frouxinho? Porque nós vamos encolher agora este anel. Deixa eu fazer assim pra vocês verem bem, ó. Quando nós encolhermos esse anel, eles ficam todos apertadinhos. Se você já fizer um ponto apertado, você não vai conseguir trabalhar neles agora. Sem fechar a volta, nós vamos vir em cima do primeiro ponto baixo e fazer um ponto baixo. Ó, peguei o ponto baixo e vou fazer um ponto baixo, não é baixíssimo. No mesmo espaço, eu vou trabalhar mais um ponto baixo, ó. Foram 2. Se você tiver dúvida, marca esse ponto de número 1 aqui, ó. Coloca o marcador, pega a travinha aqui, ó, e coloca aqui dentro. Nós ainda temos 5 pontos aqui para trabalhar. Para cada um dos 5, nós vamos fazer o que chamamos de aumento. É você fazer um ponto e voltar nele e fazer mais um ponto. Faz um ponto, volta nele e faz mais um ponto. Aqui está meu último ponto. Se eu for parar para contar, o que eu tinha 6 pontos aqui nesse miolinho que nós encolhemos, se eu trabalhei 2 pontos para cada um, eu vou ter um total de 12 pontos baixos. Aí agora a gente, ó, tira o marcador. Neste último ponto que nós fizemos, tá vendo aqui, ó? Deixa eu cortar esse fiozinho para vocês entenderem melhor. Pra não atrapalhar. E vou colocar aqui, ó. Vocês podem perceber que a nossa carreirinha, ela sempre vai ficar como se fosse ou um degrau ou quebrada. Aqui fica um redondinho bem bonitinho. Daqui pra frente, ela começa embaixo, circula e para em cima. Tá vendo aqui, ó? Esse degrauzinho aqui que fica é por conta de que nós vamos trabalhar em carreiras espirais. Se você fizer um ponto baixíssimo, subir uma corrente, trabalhar a carreira de novo, vai sempre subir aquela marcação e muitas vezes fica um trabalho feio. Então, nós trabalhamos assim e o marcador serve justamente para isso, ó. Você vai pegar esse último ponto que você fez e você vai colocar o marcador nele. Agora, você já sabe que daqui, quando você chegar no ponto que tem o marcador, foi mais uma volta que você fez.
Terceira carreira. Nós vamos colocar aqui, ó, dois pontos juntos em cima do primeiro ponto. No ponto da frente, vamos fazer um ponto baixo sozinho. E vamos repetir. Dois pontos baixos. E um sozinho. Dois pontos baixo. E um sozinho. Dois pontos baixos. E um sozinho. Isso aqui vai ser por toda a minha volta. Como nós já aprendemos que dois pontos junto recebe o nome de aumento, nessa próxima volta, eu não vou falar dois pontos baixos. Eu vou falar um aumento. Ó, chegou aqui na carreira que tem o marcador, você trabalha o seu ponto. E aí, depois você tira para você não se perder. E ó, o degrauzinho vai continuar. Vou vir aqui e vou marcar o último ponto da terceira volta. Quarta volta. Um aumento. E agora, nós vamos fazer dois pontos sozinho. Um. E um. Um aumento. Um. E um. Um aumento. E dois pontos. Um aumento e dois pontos. Um aumento e dois pontos. Estou chegando aqui já no fim da minha quarta volta. Um aumento e dois pontos. Um aqui. E um na onde está com o marcador. Vou tirar o marcador agora. Para você fazer amigurumi, você vai prestar atenção de, além de você trabalhar em carreiras espirais, além de você olhar o detalhe do degrauzinho do começo e final de volta, nós vamos sempre contar as carreiras. E quando você pegar a receita, você vai ver que cada carreira tem que ter um número de pontos. É onde vai dar a forma de mais comprido, mais achatado, mais largo, mais baixo. Todos os bichinhos funcionam, bichinhos, bonecas, o que você quiser funciona da mesma forma. Então, aqui nós fizemos um anel mágico, 6 pontos baixos. Depois nós subimos e fizemos 6 aumentos, ficando com 12 pontos. Depois, nós começamos a trabalhar um aumento, um ponto separado, um aumento e um separado. No final da terceira volta, nós ficamos com 18 pontos baixos. E agora, na quarta volta, nós fizemos um aumento, dois pontos separados. Um aumento e dois pontos separados, ficando com um total de 24 pontos baixos. Vamos seguir a sequência. Coloco o marcador. E agora, nós vamos trabalhar dois pontos juntos, que é o nosso aumento, e três pontos separados. Um, dois, três. Dois pontos juntos. Um, dois, três. Dois pontos juntos. Um, dois, três. Isso aqui, ó, eu vou repetir por toda a volta. Os dois pontos juntos, que é o nosso aumento, e três pontos sozinhos. Vocês podem perceber que lá embaixo nós começamos com dois pontos juntos e um separado. Depois nós fizemos um aumento e dois separados. Agora, nós já estamos fazendo um aumento e três separados.
Ó, eu vou fazer agora aqui meus últimos três separados. Um, dois, três. Nessa volta, ficamos com 30 pontos. Vocês viram que a repetição, ela continua. Fizemos um ponto e um aumento. Aqui foram dois pontos e um aumento. E nessa agora foram três pontos e um aumento. Eu vou deixar vocês seguirem. Se ficar alguma dúvida, vocês deixam nos comentários. A próxima volta, você vai fazer quatro pontos baixos e um aumento. Na volta de cima vai ser 5 pontos baixos e um aumento. E a sua última volta de aumento vai ser de 6 pontos baixos e um aumento. Isso você vai fazer por toda a volta, essa repetição, como nós já estamos fazendo. Eu vou adiantar o meu e já volto aqui com vocês. Pronto. Quando você seguir a sequência, é isso aqui que você vai ter, ó. Eu já cortei aqui meu fio do início. Só tomem cuidado que geralmente o que acontece? Quando a gente vai fazendo, ó, eu vou colocar aqui. Vocês conseguem ver? Ela não fica uma coisa achatada reta. Vocês têm que tomar cuidado em ver o que é o avesso e o direito, ó. O avesso e o direito do ponto baixo, esse aqui é o ponto baixo, eu chamo de tradicional. Se você conhece por outro nome, aproveita e deixa aí nos comentários. Tem um ponto baixo tradicional, que é esse aqui. Ele lembra a letra V. Tá vendo aqui, ó? Embaixo da marcação da corrente, ele lembra uma letrinha V. Tem o ponto baixo meio square, que ele lembra uma letra Y. E tem o ponto baixo square completo, que ele forma a letra X. Todos eles vai ficar assim no avesso, olha. Vocês conseguem perceber que fica umas laçadinhas aqui, ó. Tá vendo? Todo ponto fica uma bolinha. Isso aqui é o seu avesso. Isso aqui é o seu direito. O Vzinho é o direito, a bolinha é o avesso, ok? Então tá, cheguei aqui no final, fiz o último ponto, terminei aqui com 6 pontos baixos e um aumento, que são os nossos dois pontos juntos. Agora, nós vamos subir a lateral da nossa cabecinha. Então, nós vamos vir para cada ponto que nós temos aqui, nós vamos fazer um ponto baixo. Não vamos mais fazer aumentos, simplesmente nós vamos fazer ponto sobre ponto, para nós podermos criar aqui a lateralzinha da nossa cabeça. Nós vamos fazer isso aqui por 6 carreiras, ó. Vocês estão vendo? Eu não estou aumentando nem nada. Tô conversando com vocês e não estou nem contando. Estou simplesmente, ó, fazendo um ponto para cada um. Toda vez que você chegar no marcador, você tem a opção de faz toda a volta, deixa o marcador aqui e toda vez que você passar por ele é uma volta. Você tem a opção de tirar o marcador daqui, chegou no último ponto da próxima volta, coloca a marcação. E aí, para você não se perder em quantas carreiras que você está, você vai usar a contagem de carreira. O miolinho é a carreira de número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você vai fazer a carreira 9, 10, 11, 12, 13, 14. São 6 voltas. Quando você contar aqui e estiver na volta de número 14, a gente volta para nós fazermos a parte da diminuição, tá? Prontinho. Ó, que eu fiz aqui? Eu trabalhei as minhas 6 voltas, né? Se eu for contar daqui de baixo para cima, estou na carreira de número 14 e mantive o meu marcador aqui. O único problema de você manter o marcador do lado de fora, ó, é que o pontinho fica assim estufadinho. Aí você vai ter que vir aqui, ó, dá uma ajeitadinha, que aí ele fica bem certinho, tá? Vou marcar aqui agora. Agora, nós vamos aprender como que funciona a diminuição do amigurumi. Essa diminuição aqui se chama diminuição invisível. E nós vamos trabalhar também o efeito espelho. Nós começamos aumentando, fizemos a parte reta e agora vamos começar a diminuir. O efeito espelho, ele funciona assim.
Nós paramos aqui embaixo com 6 pontos baixos e um aumento. 6 pontos baixos e um aumento. Para trabalhar o efeito espelho, nós vamos fazer com a mesma numeração. 6 pontos baixos e uma diminuição. 6 pontos baixos e uma diminuição. Vamos lá, então, para a gente aprender. Vou fazer 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Vamos aprender agora a fazer a diminuição invisível. Por que que ela leva esse nome? É difícil você ver aonde você fez. Essa é a intenção. E, ó, vocês conseguem ver aqui, ó? Não, se você não trabalha aquela ponto baixíssimo e sobe uma corrente, ela fica tudo por igual, fica assim, ó, bem redondinho, bem bonitinho. Vamos lá fazer a diminuição. A nossa corrente, ela tem o lado de trás e o lado da frente. O da frente, ele vira para você e o de trás fica para sua mão. Nós vamos pegar o da frente. Você vai segurar aqui, ó, duas argolinhas que fica pelo lado da frente, ó. Tá vendo aqui, ó? Uma e duas. E vamos trabalhar um ponto baixo aqui. Traz o fio, fica com duas e tira. 6 pontos de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fazer a diminuição, ó. Pega um ladinho da frente, segura na agulha e o outro segura na agulha. E forma o ponto baixo. E aí você vai repetir isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma diminuição. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. E aí, você vai repetir da mesma forma que nós fizemos a numeração de pontos. No caso dessa volta, 6 pontos. E, um aumento embaixo. Agora, nós estamos fazendo a mesma quantidade de pontos e uma diminuição. Na volta de cima, vai ser 5 pontos baixos e uma diminuição por toda a volta. Depois, na próxima, vai ser 4 pontos baixos e uma diminuição por toda a volta. Depois, 3 até ficar com 2. Ó, aqui, pega a que tá no marcador. Aí, aqui eu já vou tirar o marcador para não atrapalhar. Ó. E fiz aqui a minha última diminuição. Vocês conseguem, ó, perceber que não dá para saber onde é que você fez a diminuição ou não, ó. Tá tudo por igual. Marca sempre o último ponto. E agora, vocês vão fazer aquilo que eu falei. 1, 2, 3, 4, 5 e a diminuição. Não tem segredo, não precisem ficar com medo de errar, de que não vai dar certo, que acaba dando certinho. Vou fazer aqui as minhas até eu ficar com 2 pontinhos e uma diminuição e volto aqui com vocês. Vai ficando assim, tá vendo, gente, ó? Aqui vocês nem conseguem perceber onde que tá a diminuição de vocês. E aqui o buraquinho, ó, ele vai reduzindo. Para nós fecharmos, nós vamos colocando o enchimento, mas eu gosto de colocar enchimento só quando fica o espaço bem menorzinho, porque os enchimentos são tão fofinhos que você empurra ele e volta, e aí ele acaba te atrapalhando. Daqui para frente, nós vamos fazer até o final. 2 pontos e uma diminuição, 2 pontos e uma diminuição, até ela ir encolhendo, ó. Eu vou até tirar o marcador, você não vai precisar mais contar, não vai precisar mais ver quantas carreiras que você tem que fazer. Vai ser 2 pontos. E é uma diminuição. 2 pontos.
e uma diminuição. Se o seu dedinho for maior e mais gordinho que já o meu, já vai ficar um pouquinho mais difícil de você ir segurando. Daí você já vai colocando o enchimento. Ó, aqui você vai colocando dois pontos separados e uma diminuição até encolhendo. Ó, do jeito que tá aqui. Ó, cabe um dedo aqui dentro, tá vendo? Eu não tô indo pela numeração de pontos aqui, ó. Cabe um dedo certinho meu aqui dentro. O que que eu vou fazer? Eu já vou cortar meu fio, deixando um pouco aqui pra costura. E já vou arrematar aqui, ó. Tá vendo? Eu vou segurar por aqui. Você vai pegar o enchimento, ó, e sempre vai abrir ele antes de colocar lá dentro. Aí você, ó, segura aqui e vai empurrando. Com o enchimento você empurra e ele volta, você pode colocar ele com um lápis, empurra com a ponta do lápis. Sabe aqueles lápis que tem uma borrachinha em cima? Ele é ótimo. Aí você não tem dificuldade para colocar o enchimento. Na hora de colocar o enchimento, pensa num bichinho fofo e não num bichinho duro. Então, você vai colocar enchimento até deixar uma peça fofa, não deixa duro não. Tem pessoas que falam que tem que colocar até deixar duro, porque depois o enchimento murcha. Isso acaba prejudicando você, os seus pontos vão abrir, o enchimento vai sair. Se for para criança, é perigoso. Então, tudo a gente tem que ir equilibrando. Ó, você vai perceber que você vai amassar, se ele ficar um... Tá vendo, ó? Não voltou, ó. Quer dizer que ele não tá fofo ainda. Você vai colocando. Vai ajeitando aqui nas laterais. O meu aqui, ó, antes de eu terminar de completar o enchimento, eu vou colocar os olhinhos de trava. Eu gosto de colocar um pouco de enchimento e depois colocar os olhinhos. Pra eu saber aqui, ó, em qual posição que eu vou querer colocar os meus olhos, aonde eu vou querer posicionar eles. Assim vocês podem ter uma base, ó. Vocês vão ir olhando. Eu gosto de colocar para baixo e aberto, para ele ficar com cara de coelho filhote. Se vocês colocarem para cima e junto, fica com cara de bravinho. Se vocês colocarem para cima e separado, já fica com cara de um coelhinho mais velho. Então, eu vou colocar para baixo, ó, da metade para baixo, aberto. Vou pular aqui 7 pontos e vou colocar eles. Por isso que eu coloco o enchimento antes, tá? Se você quiser colocar depois, não tem problema. Ó, isso me permite ver antes de colocar e depois ter dificuldade para tirar. Tá vendo? Ainda quero um pouquinho mais aberto. Aqui já está bom. Ó, eu separei aqui 2, 4, 6, por 8 pontos. Tá vendo aqui? Vou agora fazer o quê? Se me atrapalhar o enchimento, eu afasto ele ou tiro um pouquinho e vou, ó, colocar aqui a minha trava de segurança aqui dentro. Deixa eu tirar um pouquinho só para vocês poderem ver. Eu consigo fazer sem precisar tirar, mas para ficar melhor a visualização, você tira um pouquinho aqui do seu enchimento, ó. Tá vendo aqui? Agora, você vai pegar a tampinha que é a sua trava. Lembrando que essa parte maior fica pra frente. E você vai colocar. Eu vou colocar as minhas duas, vou voltar o enchimento. E aí, nós não vamos bordar agora. Nós vamos bordar depois. Então, você vai reservar a cabecinha e nós vamos trabalhar as orelhinhas. E aí, eu já volto com vocês.
Vamos agora então fazer as orelhinhas. Olha, eu já trouxe uma adiantada. Vai se tornar isso aqui que nós vamos fazer. E aí vocês repetem a segunda, tá? Depois nós vamos costurar ela assim, ó. Vamos lá então. Ó, deixei um fiozinho aqui já pra costurar. Vou tirar daqui pra não atrapalhar. Nós vamos começar com aquele mesmo anel mágico. Aqueles primeiros mesmos 6 pontos baixos, frouxinhos. Vou reduzir aqui o anel. E aqueles mesmos 6 aumentos do início. Nós vamos ficar aqui com 12 pontos. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, opa, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Certo? Agora você vai marcar aqui o seu ponto de número 12. E nós vamos trabalhar ponto sobre ponto. Não vamos aumentar mais. Vendo aqui, ó. Aí ele vai encolhendo. Se você não tomar cuidado, o que acontece? Ó, eu vou mostrar o que, que ele vai fazer. É automático ele fazer isso. Ó, ele vira como se fosse uma conchinha. Tá vendo aqui, ó? Aí ele deixa o avesso de amostra. Você já corrige aqui. Porque se você for corrigir depois, ele vai deixar seus pontos frouxos. Você já corrige. Fiz aqui uma volta sem aumentar nada, fiquei com 12 pontos. Vou fazer aqui mais 5 voltas. Eu vou ter no total de 6 voltas com 12 pontos baixos. Já estou na segunda. Vou fazer até ficar com 6. Volto com vocês para já fazermos a parte da costura das orelhas. Agora que nós temos as nossas duas orelhinhas prontas, ela fica assim, ó, um tubinho. Aí você vai simplesmente, ó, amassar. Não vai enchimento aqui dentro. Nossa cabecinha, ó, olha como que ela fica fofa, tá vendo? Você aperta, não fica vazando nem nada. Vamos fechar aqui embaixo primeiro para não sair o nosso enchimento e a gente poder ter uma segurança maior na hora de colocar a orelha. Coloca o seu fio na agulha de tapeçaria. E vou usar o dedinho, ó, para auxiliar e colocar o enchimento para dentro. Nós vamos pegar somente a laçadinha de fora de um e do outro. Passa a agulha e o fio nela. Mantenha. E nos próximos, de dois em dois, ó. Um e dois. Um e dois. Você pode usar a mesma cabecinha para coelhinho, para coelhinha e para outros bichinhos, inclusive. Ó, você vai pegando aqui, ó, de dois em dois. Cuidado para não costurar o enchimento. Quando você ouvir dizer anel mágico invertido ou falso anel mágico, é isso aqui. Exatamente isso que nós estamos fazendo, ó. Pegando as argolas de duas em duas, independente de quantas são. Pegou em todas, agora nós vamos puxar. Segura, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha o que acontece. Segura e puxa.
vai chegar uma hora que, ó, dependendo da quantidade de pontos, ele não vai fechar completamente. Aí você vem com a agulha de tapeçaria e alinhava pra fechar tudinho, ó. Viu só? Não deu trabalho nenhum, não dói o dedinho pra ficar colocando um monte de pontos na agulha. Feita a finalização, passa por alguns pontos. O fio, para nós podermos fazer o corte dele, aqui. Cuidado para você não cortar o seu trabalho. Aí você pode ajeitar a sua cabecinha, ok? Vamos então para a parte da costura das orelhas. Uma por uma. Coloca aqui o fio na agulha. Essa boquinha que ficou aqui aberta, nós vamos fechar. Passa a agulha de cima para baixo e de baixo para cima. De cima para baixo e de baixo para cima. Agora é a hora de você dar as suas, a sua personalizada no seu coelhinho. O que que você vai fazer? Se você costurar assim, fica de um jeito. Se você costurar assim, fica de outro jeito. Se você costurar para o lado, para cima, junto, separado, você vai escolher a posição que você quer do seu coelho, combinado? A minha, eu gosto dela, vou pegar, ó, vou passar a agulha daqui, vou pegar aqui nesse primeiro ponto. Vai ficar assim, ó, dobradinha, tá vendo? Vou contar, você pode escolher tanto um lado quanto o outro, não tem problema. Vou me direcionar, ó, pelos olhos, vou subir e vou prender aqui. Você pode usar alfinetes em casa, ó, vou contar uma, duas, a partir da terceira eu vou costurar. É um ponto na peça e um ponto em cima. Em casa você pode usar alfinetes para te auxiliar, você pode usar o que vocês quiserem que facilite a parte da costura. Ó, eu vou ir segurando. Tá vendo? Ela é pequenininha, ó. Ela cabe na mão. E aí você vai pegando aqueles pontinhos que ficou aqui, ó. Procura não apertar muito pra não ficar marcadão. Eu vou mostrar uma com vocês. E aí a outra vocês vão fazer, combinado? E vocês vão fazer também essa mesma costura na hora de colocar os bracinhos. Falta aqui alguns pontinhos ainda. Tá vendo? Só o ladinho de fora da corrente. Já vai dando aqui a carinha dela. Agora aqui é só você ir fazendo os acabamentos, ó. Ficou aqui a parte interna. Você vai ajustando. A parte chatinha sempre é a costura, mas não é um bicho de sete cabeças. Dá pra fazer tranquilo. Ó. Tá vendo? Eu vou costurar a outra. Volto com vocês com a minha orelha costurada e com os bracinhos feitos. Na minha agulha já vai estar o fiozinho que eu escolhi aqui pra bordar o narizinho. E eu já mostro tudinho de uma vez só pra vocês. Agora nós vamos fazer a última parte, que é o nosso bracinho. No nosso bracinho não vai ter enchimento, tá vendo, ó? Porque como é para bebezinho, não tem essa necessidade e aí não fica com o braço assim tão reto, ó. Ele fica bem maciozinho, tá? Nós vamos fazer dois iguais. Você vai fazer o quê? Você vai pegar, vai fazer o seu anelzinho mágico. E vai colocar aqui dentro os seus primeiros 6 pontos baixos. Lembre-se de não apertar. Numeração de agulha, pessoal, para não ficar dúvidas.
Eu trabalho com agulha número 2,5, porque foi a que ficou mais confortável para mim. Mas você pode usar a 2,5, 3, 3,5, até o número 4 dá certo. Ó, fiz aqui os 6 pontos no meu anel mágico, certo? Nós vamos agora trabalhar 2 pontos para o primeiro. 1 ponto para o segundo. 2 pontos para o terceiro. 1 ponto para o quarto. 2 pontos para o quinto ponto. E 1 ponto para o sexto ponto. Nós vamos ter aqui no total de 9 pontos baixos. Por quê? Se nós colocarmos 12, vai ficar muito grosso. Então, temos que ter 9. Agora, você vai pegar o seu marcador, vai colocar aqui. E você vai fazer carreirinha de 9 pontos baixos. Lembra que eu falei que ele vai virar do avesso? Aqui vai ser a mesma coisa, porque não vai dar para segurar por muito tempo. Então, você vai fazendo isso aqui, ó. Vai chegar uma hora que você tem que dobrar aqui, ó. E segurar só pelo ladinho de fora. Assim, ó. Esse fiozinho você não precisa cortar se você não quiser. E aí, você deixa ele escondidinho dentro do braço. E, ó, você vai fazendo isso aqui, certo? Vai ficar um total de 9 pontos por carreira. Nós vamos fazer isso por... Ó, aqui a voltinha de 6 pontos. E aqui a de 9 pontos. Depois, nós vamos fazer... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 carreiras de 9 pontos. No final, você vai ter isso aqui, ó. Aí, você faz duas vezes, combinado? Deixa um pedacinho de fio para costura. Agora, vamos fazer o acabamento da parte da costura e o bordadinho do nariz. Então, agora é fazer a montagem de tudo. Vai ficar assim a sua naninha, aqui, ó. Naquela primeira carreirinha, eu já prendi um bracinho, vou prender o outro bracinho. Fechei aqui, ó, igual nós fechamos a parte da orelha, e aí você vai vir aqui, ó, aí você posiciona. Eu não gosto de deixar reto, eu gosto de deixar sempre um pouquinho só pra frente, tá vendo aqui, ó? Eu vou pegar a naninha aqui na mão agora, ó, pra me dobrar aqui. E vou alinhavar essa parte aqui. Tá vendo? Você passa no bracinho, passa na base da naninha. Se você estiver usando duas cores, nesse caso aqui, por exemplo, a sua base está de uma cor e o corpo está de outra, aí você pega só os pontos por cima na primeira carreira, porque aí não fica mostrando a parte de trás, fica bem bonitinho. Ó, aqui... Já aprendi, já foi o suficiente. Vou pegar aqui o último ponto. Para esconder o fio e não ficar nó, a mesma coisa. Passa aqui por dentro do seu amigurumi, vai sair em algum lugar e arremata o fio. Certo? Eu vou pegar aqui um pedacinho de fio. Para eu poder costurar agora a parte da cabeça. Antes de costurar a cabeça, vamos colocar os detalhes dela. Ó, vai ficar assim, ó. Vai ficar assim, ó. Eu vou levantar para vocês poderem ver melhor. Tá vendo aqui? Eu vou bordar aqui todos os detalhes. Depois, nós vamos colocar a cabecinha aqui. Eu substituí aquele fio preto que eu mostrei no início pra vocês por esse cinza, que é bem mais fininho. Por quê? O meu coelhinho tá com uma carinha de bebê. Eu achei que se eu colocasse a sobrancelha muito forte, ia ficar um pouquinho fora. Então, ó, peguei um fio bem fininho, vou fazer um traço. 1, 2 carreiras acima, descendo 2 linhas. Ó, eu sempre coloco a agulha lá embaixo e espeto aonde eu quero que ela saia. Assim, ó, o nozinho fica lá dentro da peça. Vou fazer aqui um tracinho bem levinho. Ó, 1, 2 carreiras acima, desci 3 abaixo.
Tá vendo a posição da minha agulha? Agora aqui eu vou fazer o traço reto. E vou reforçar para não ficar também tão apagadinho. E já vou sair lá do outro lado, em algum espaço mais próximo, para eu poder fazer o outro lado. Vamos lá, e no mesmo lugar, ó, é um pouquinho mais acima, aí você vai olhando se é um pouquinho para cima, se é um pouquinho para baixo. Aqui. E vou fazer a mesma coisa, ó, subi duas carreiras e agora eu vou vir três abaixo. É um pouquinho para trás ainda. Aqui não tem certo nem errado, você tá dando a expressão no seu bichinho, então você vai escolhendo a posição que você quer do fio, ó. Aí você estica e vê se é isso mesmo. Dois para baixo, venho aqui. Se você usar uma agulha mais fininha, como eu estou usando, você pode passar o seu fio no meio do ponto e não nos buraquinhos do ponto. Olha um lado, olha o outro. Deu certinho, vou passar mais uma vez e já vou cortar esse fio. Vendo? Vou vir aqui. E tirei. Agora nós vamos fazer a focinha. Vocês podem colocar aquelas de trava de segurança, se não, se vocês optarem pelo bordado, direciona a carreira que está ao meio dos olhos, uma linha abaixo e vou descer mais duas, centralizando aqui no meio. Aqui eu vou fazer aquele risquinho do meio do narizinho. Eu desci uma mais só para colocar o nozinho, ó. Tô escondendo ele aqui dentro. E agora eu vou descer aqui fazendo aquele corte, tá vendo? Ó, duas carreiras abaixo. E vou subir pegando uma pro lado, ó. Olha a posição da agulha. Um risquinho só, que eu quero bem delicado. Vou fazer um letra T. Feito aqui a letra T, vou passar umas quatro vezes assim, ó. Uma, duas, três, opa, e mais uma aqui embaixo, já são quatro. Ó, o olhinho aqui, um ponto aqui atrás. Eu vou sair com a agulha aqui, ó. Um ponto aqui atrás. Aqui, ó. Vou ajeitar aqui o fiozinho do meu nariz. Sem apertar, tá vendo? E vou passar aqui, ó. Vou passar em dois pontos. Um e dois. Agora a minha agulha é curta, ela não chega lá do outro lado do outro olho. Mas eu vou fazer com que ela chegue lá do outro lado. Que eu quero fazer assim, ó. Um mini, mini blush aqui. Ó, aqui. E vou subir até ela chegar lá no mesmo ponto. Aqui. Ó. Dois pontos. E já vou cortar o meu fio.
O bordadinho dele ficou assim, ó, bem com carinha de neném. Agora sim, nós vamos pegar a naninha aqui e nós vamos costurar a cabeça desta forma, ó. Deixando esse vizinho aparecendo aqui na frente, aqui. Você vai usar a mesma cor da cabecinha, com a mesma cor da base, vai colocar um fio aqui na agulha de tapeçaria. Vai dar um nó bem grande, bem espaçado aqui, ó. Pra você poder depois fazer, decidir o que você quer de acabamento, ó. Aí eu vou pegar lá por baixo. E agora eu vou alinhavar. Cabeça e peça, cabeça e peça. Até eu ver que tá firme, que tá segura. Aqui, ó. Vou descer. Volta a repetir. Se tiver dificuldade para segurar, use auxílios de alfinetes em casa. Vendo aqui, ó. Eu tô fazendo assim porque a cor me permite fazer isso. Feito isso várias vezes, eu vou deixar assim porque eu quero só que vocês vejam o jeito que é. Feito isso várias vezes, costurou a cabeça, ficou presinho, você vai pegar, ó, já tem lacinho desse aqui, aqui no canal. E eu vou colocar aqui no pescocinho, tá vendo aqui, ó? E vou dar um lacinho lá atrás, vai ficar assim o final da nossa naninha. Eu vou arrematar todos os fiozinhos e já volto aqui com vocês. Pronto, pessoal. Depois que vocês costurarem tudo, que vocês arrematarem, ele vai ficar assim, ó. Eu vou levantar pra vocês verem de frente, tá vendo? Fica bem fofinho aqui, ó, sem um enchimento. Ele não fica duro. Se você quiser, você pode costurar uma mãozinha aqui. Você pode usar a criatividade. Esse é o resultado final da nossa naninha. Essa foi a videoaula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não curtiu, não saia do vídeo sem curtir. Compartilha muito com suas amigas, com seus amigos. Se inscreva no canal, tá bom? Aproveita e vá nas outras redes sociais, veja lá as coisas do Armário em São José. E só para deixar lembrado, todos os materiais que eu usei vocês encontram no site do Armário em São José, tá bom? Um beijo e até a próxima videoaula.